Oi, pessoal, olha aqui eu de novo. Aí hoje o assunto é sobre podridão aérea da rota do deserto, né? Aconteceu uma aqui em casa, eu vou mostrar pra vocês. Olha só isso aqui, da Miss Vietnã. Olha que linda. Ela apodreceu assim, deu flor, aí a podridão entrou por esse lugar aqui, ó. Esse lugar que tinha flores, né? A podridão entrou por aqui, nesse galho aqui. Aí eu cortei, mas eu era pra mim ter colocado um plástico ou cola, porque olha, continua apodrecendo, ó. E aconteceu com essa pequenininha aqui, olha. Só que eu cortei e não caiu água dentro, olha o tanto de brotinho lindo que ficou. Aí tem também esse pequeno aqui, que também tava apodrecendo, mas ela não sei por que cicatrizou sozinha. Ao que nós vamos fazer. Eu vou esterilizar aqui a minha faca com álcool. Porque nessa época do ano, gente, qualquer coisa é motivo para estar apodrecendo a planta da gente por causa da chuva. Então você vai cortar a sua rosa do deserto com cuidado para deixar essas cicatrizes aqui da folha para poder brotar. Olha, se você ver aqui, ó, tá pretinho ainda. Você vai ter que tirar ele, porque isso aqui é o podridão ainda. Vixe. Ah. Assim tá bom, porque senão ficou só essa cicatriz, essa aqui pra poder brotar. Aí você seca um papel. E você pode cobrir com aquele saquinho de geladinho ou qualquer outro plástico, até o mesmo de fazer enxerto, né? Mas eu vou usar a cola. Aí eu vou cortar essa daqui também. Só que eu vou cortar ela mais embaixo aqui, que é pra ela encher de brotinhos aqui, vai ficar mais bonito. Você tem que ficar muito atenta com as suas plantas nessa época de chuva. Porque por nada eu tinha cortado essa que eu falei pra vocês e pensei que tinha resolvido. Quando eu vim ver agora, podridão foi federal. Então aqui você fica secando até parar de minar a seiva. Aí você vem com a cola também aqui. Pronto, porque chove e respinga água, né, acaba apodrecendo. Aí, gente, se vocês gostaram da dica, compartilhe o vídeo, dê seu like. Qualquer dúvida, pode deixar lá nos comentários. E você que é novo agora no canal, se inscreve. E obrigada pela visita. E fique com essa belezura aqui, com essas imagens lindas de rosa do deserto. Olha só essa daqui. Essa é a Cron. Ô, menina linda. Fique com Deus, gente. Até o próximo vídeo. Muito obrigada.